very boring. Volta, volta, volta. Oia. Oia. Filha da puta do cara do gol, velho. Caralho. Jogou o motoqueiro pro acostamento, velho. Filha da puta. Ah, velho, já descia dando paulada na cabeça de um filho da puta desse. Baixa contínua, criozinho. Baixa contínua. Que bosta é essa? We'll be right back.